mostrar pra vocês também o que chegou aqui de recebidos essa semana. Gente, eu fiquei assim, chocada. Olha esse recebidos que chegou aqui pra mim, da CeraVe. Gente, eu nunca imaginei que a CeraVe fosse me notar. E aí eles mandaram pra mim essa bolsa, que é a coisa mais linda, com a Ana Castela. Então, um kit que é um gel de limpeza normal e um gel de limpeza anti-acne. Na bolsa, eles me mandaram esse gel de limpeza Acne Control, que é desenvolvido por dermatologistas. E ele é, assim, surreal de bom. Querendo ou não, todos esses recebidos, né, são graças a vocês, porque vocês fizeram isso acontecer na minha vida, porque vocês me assistem, né, vocês me dão esse hype. É graças a vocês aqui no canal, pelo apoio, pelo carinho, pelas palavras positivas, né, que vocês sempre falam pra mim. Isso me dá mais força pra trabalhar, pra criar conteúdo, pra desenvolver coisas legais aqui pro canal. E, obviamente, minhas conquistas são conquistas de vocês também. E eles mandaram esse outro aqui também, que é o CeraVe Gel de Limpeza. Esse aqui, ele é pra pele normal, a oleosa. Eu acho que eu já usei os dois. Eu acho que sim, porque eu usava muito o CeraVe. Eu parei de usar porque ficou um pouquinho mais carinho e aí saiu do meu orçamento, então eu passei a não usar, né, por conta disso. Vou usar esse aqui pra pele oleosa e acneica, porque apareceram umas acnes essa semana na minha pele. O combo da semana foi esse aqui, gente, eu amei demais. E também chegou pra mim esse sérum facial da Principia, que foi a reposição que eu pedi. Gente, eu amo Principia, vocês sabem, né? E aí, meu sérum tinha acabado e eu pedi pra eles esse aqui, ó, que é o meu favorito da vida, que é o sérum com ácido hialurônico. Ele é um sérum anti-sinais e ele é super hidratante. Inclusive, quem tá precisando dar um up na pele, hidratar, precisando de firmeza, de vício, eu indico demais esse azul aqui pra vocês. Eu tenho um cupom de desconto nele também e nos produtos lá do site da Principia. Vou deixar o meu cupom aqui pra vocês. É isso, gente. Os recebidos da semana foram esses aqui. Tem mais recebidos, porém, eu vou deixar pra mostrar num vídeo específico pra vocês. É isso. Vou tomar um banho agora, lavar o meu cabelo, porque, olha, meu cabelo tá todo embaraçado. Ah, e antes de tomar banho, deixa eu mostrar pra vocês as minhas malas. Tô levando essa mala aqui com algumas roupas, né, pra ficar esse final de semana. E aqui eu tô levando a mala com meus suplementos e alguns produtos que eu vou gravar lá. É isso, gente, vou correr porque eu já tô atrasada. Separei aqui minha roupa que eu vou usar, vou com a roupa normalzona mesmo, calça jeans, uma blusinha normal, né? Que é só lá pra casa da sogra. E é isso. Amigas, voltei do banho e eu usei esse shampoo aqui da Trust, que eu tava, né, pensando em vender ele, só que eu acabei não vendendo. E, gente, nossa, ele é muito forte. Eu não sei se eu tenho uma alergia ou se o cheiro dele é muito forte, mas eu não consigo usar ele tanto. Aí eu usei hoje pra fazer uma limpeza mais profunda no cabelo. E fala que é pra cabelo com a raiz oleosa e comprimento seco, que no caso é o meu. Gostoso, ele limpa super bem, porém essa questão do cheiro dele não me agrada muito. Foi bem caro, paguei R$200 nesse kit. E sabonete, eu usei o CeraVe pra pele oleosa e acneica. E pra finalizar, eu vou usar esse finalizador leave-in da Danos Vorazes, da Lola Cosméticos. E vou usar o olhinho da Vela pra finalizar o meu cabelo. Chegamos à estrada e até lá deu 1h30 de viagem e chegando o pessoal já tava fazendo um churrasquinho e eu amo churrasco, tava com muita vontade de comer, gente. Tava só eu, meu sogro, minha sogra, o mozão, a avó dele e também o pessoal vai preparar um vinagrete. E olha esse churrasquinho, gente, linguiça, como eu tava com vontade de comer, saiu um pouco, né, meus hábitos alimentares saudáveis lá em casa.
Também pão de queijo, porque casa de mineiro não pode faltar pão de queijo, né, minha filha? E são quase 9 horas da noite. Eu fui lá no quarto passar o hidratante labial, porque minha boca tava hiper, mega ressecada. Quando eu bebo pouca água e o tempo tá um pouco seco, minha boca fica extremamente ressecada. E também tava caindo uma chuvinha, precisando de uma chuva dessa. E agora eu vou me trocar pra ir dormir. Bom, amigas, hora de dormir agora. Já peguei as cobertas aqui. E é isso, hoje tá friozinho. Coloquei o pijama já pra ir dormir. Amanhã eu acordo umas 8 e pouco, mais ou menos. Aí 10 horas eu vou no salão fazer o cabelo. Vou dormir. Acordei, são umas 8 horas, eu acho. E aí daqui a pouco eu vou cortar o meu cabelo, né? E eu nem vou tomar banho antes, porque na volta eu quero fazer um spa day. E aí vai ser um outro vídeo. Então eu vou lá mais tarde, né, umas 10h30 mais ou menos. Nossa, aqui tá bem friozinho hoje, porque tava chovendo. É, ó. Olha isso, o tempo tá bem nublado, tá bem fechado, né? Por conta que ontem choveu bastante, graças a Deus, gente. Eu não aguentava mais aquele clima seco com muita fumaça. Amigas, troquei de roupa, ó. Coloquei essa blusinha e essa calça. E estou indo lá cortar o cabelo. Voltando eu mostro pra vocês, né? Porque eu vou mostrar o cabelo num outro vídeo. É isso, tô indo lá. Cheguei no salão, ajustei o cabelo, ó, ele ficou assim, ficou mais curtinho. E na hora que ela foi mostrar lá, nossa, a gente tava todo torto. Acertou e ela fez o bico, né, que eu gosto desse biquinho mais fechadinho aqui nas pontas. É isso, gente, são umas 3 horas da tarde, daqui a pouco eu vou tomar banho, acho que eu vou comer um pouquinho agora. E eu tô gravando pelo celular agora, por isso que a imagem pode ficar um pouquinho mais ruimzinha, porque minha câmera tá carregando. O mozão comprou o pão de queijo pra gente comer. Tá só eu, ele e a avó dele aqui, né? Porque o pessoal foi pra uma festa. Ó, o pãozinho tá quentinho, delícia. Tem dano, não, né? Vamos lá, pedazão. Pedazão? É. Muito bom. Agora eu vou tomar banho, tô aqui no banheiro e aí eu vou estar usando esse sabonete facial aqui da Labutrate e também vou depois passar esse body splash da Max Love. E de sabonete corporal eu vou usar esse aqui detox da Monange. Eu não ia usar ele, mas como eu trouxe ele errado, eu ia pegar um outro. Aí eu vou usar ele no banho, porque eu gosto de usar ele em dias mais quentes mesmo. Não vou lavar o cabelo hoje, porque ele já tava lavado e aí eu vou lavar só amanhã mesmo, hoje vai ser só um banho básico. Então vamos para o banho. Enfim, tomei o meu banho, passei perfume para finalizar a rotina de banho. E também passei um olhinho no cabelo só pra ir dormir. E eu tô bem cansada, a gente vai embora amanhã. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo e tchau!